decisão da mãe pra sair. Esse tipo de pessoa não honra a estronda. Fala que é pessoa, mas é só pra tirar onda. As viagens reparam na potência do blim blim. Prata, ouro, todas dizem sim. Chorar sentimental, que fica apaixonada. Esse bagulho de amor comigo vai levar nada. Coração gelado, 100% negativo. Na hora não vamos ver que eu te mostro positivo. Ativo, abusivo, coletivo, cansativo, decisivo, corretivo e até comemorativo. Escuta, maré, quem sou eu? Minha também.